Na Agropecuária Estância você encontra a completa linha de medicamentos, vacinas e rações para a criação dos seus animais. Adubo, ureia e ferramentas com entrega gratuita na cidade e no interior. Venha para a Agropecuária Estância, em Papes, na Avenida Assis Brasil, sempre com mais qualidade. Esta sexta-feira, 11 de janeiro, será marcada pela tradição em Tapes. A Casa de Cultura vai receber o tradicional Terno de Reis, como são chamadas as canções ou pequenos grupos de músicos que as realizam, que tem como referência a história bíblica dos três reis magos e sua chegada ao lugar onde se encontrava o menino Jesus. O evento será realizado às 20 horas na Casa de Cultura. O público poderá acompanhar o cultural espetáculo com entrada livre. Esta é a oportunidade de levar a família para uma linda apresentação em Tapes. Participe! Pra Jesus, menino, pobre peregrino.